como é que foi? Boa tarde, senhores telespectadores. Na realidade, eu me encontrava em São Luís, né? Aí eu tinha um dinheiro e tava vindo pra Santa Inês, visitava umas gatinhas que tem por aqui, nessa cidade, que eu sou muito conhecido aqui na cidade. Aí apareceu um fritão me alugando uma moto de 150 reais. Aí, em vez de eu vir de van, eu resolvi vir na moto. Aí eu vim na moto fazer uma espécie de turismo sexual, entendeu? Aqui na cidade de Santa Inês. Tem muitos, esse casa de programa por aqui. Eu vim fazer meu turismo sexual, só que eu não sabia que a moto era de procedência ilícita. Aí eu me encontrei hoje aqui, pedindo a ajuda desse do meus familiares para me tirar dessa situação constrangedora que eu me encontro nesse presente momento. Como é que é, rapaz? Quer dizer que tu não sabia que a moto... Mas a vítima disse que não, que tu pegou a moto dela. Não, a vítima veio, deu depoimento dela, falou que não sabe nem quem roubou ela. E eu não roubei ninguém, que eu não sou ladrão, entendeu? Eu não roubei ela, não sabe quem roubou, tá aí no boletim dela, entendeu? Já alugou do cabo que roubou? Eu aluguei de um fritão. O fritão é aquele cara que anda na boca de fonfão, na pedinha, entendeu? Aí ele pra aluguei... Você que tá em casa, que não sabe o que é o fritão, Obama vai explicar claramente. O que é o fritão? O fritão é aquela pessoa que é usuário de crack, que ele pega uma pedinha, fuma e fica no pânico, e para fumar de novo, ele rouba qualquer, subtrai qualquer objeto que ele olha, ou um celular, ou pode ser uma moto, como aconteceu no meu caso. Aí em laranja uma pessoa como eu, o Obama, que não tem nada a ver com essa história todinha, mas Deus vai ver minha situação e eu vou ser liberado. Obama, mas como é que fica a tua situação? Tu veio gatinha aí em Santa Inês, e as gatinhas agora? O que é que tu tem a dizer pra essas gatinhas? É assim, elas vão ter que esperar a minha saída pra gente poder... Começa pra gente poder começar esse processo do zero. Esse processo foi interrompido por causa desse pequeno incidente.